Oi, gente, bom dia. Mais um vlog aqui de viagem no canal. Estamos indo para Filadélfia, Pensilvânia, e eu tô com a minha amiga Drica. Oi! A gente vai de carro, é 2 horas aqui de viagem. Eu vou mostrar tudo pra vocês. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, já sabe, se inscreve aqui no canal, deixa o like, compartilhe e venha com a gente. Gente, estamos viajando. Minha amiga Drica está dirigindo aqui. E a gente está cuidando para não pegar a saída errada. Já a gente... pegamos várias. Já pegamos duas saídas. Erradas. Mas era aquelas que a gente dava para voltar rapidinho. É, deu para voltar rapidinho. E tô achando até calor. Já tirei minha jaqueta. Tá dizendo que vai fazer 20 graus lá. E aí tem umas nuvens aqui escuras, até chover um pouquinho, mas lá diz que não vai ter chuva, amém. E é isso, mais uma horinha de viagem, já foi metade da viagem, amiga. Já foi hora, metade, já é mais uma hora, a gente chega lá. Poderosa, olhar de diamante nos envolve, nos fascina. Agita o salão, balança gostoso, requebrando até o chão. Olha a playlist aleatória anos 2000, nostalgia anos 2000. Funkzão, glamourosa. Adorei. Tá babado. E a gente se lembra tudo, a gente se lembra todas as letras. Estamos chegando, Filadélfia. Olha que linda essa vista. Amiga, depois você grava pra mim a que hora essa vista da câmera. Gente, estamos chegando na Filadélfia. Olha que linda a vista. Ai, dá pra ver o observatório ali, ó. One Observation Deck. Que coisa mais linda. E junto com a nossa chegada vem o sol. Turn left onto Race Street. Gente, chegamos na Filadélfia, finalmente. E custamos achar um lugar para estacionar o carro. E a gente tá achando que a gente vai demorar, porque a gente queria estacionar numa rua e todas as ruas aqui perto são proibidas. Então a gente decidiu estacionar aqui a nossa garagem, Public Park. E tá aqui os preços. E a gente escolheu esse aqui, ó. 2 a 12 horas, 27 dólares. Porque aí a gente vai ficar o dia inteiro aqui passeando. E aí vai ser mais fácil de voltar e pra buscar o carro. Mas então agora partiu assim. Gente, tô com a minha amiga Drica aqui. A gente vai começar. Primeiro a gente vai comer. E tem um prato super famoso aqui na Filadélfia, cheesecake. Que é tipo um sanduíche com bastante carne e queijo. E a gente estacionou aqui, ó, numa ruazinha que é perto do Independence Mall. Agora me confundi. Mas enfim, é perto aqui, ó, na frente dos nossos pontos turísticos. Mas primeiro a gente vai almoçar. Gente, chegamos aqui numa galeria que é de comida, food hall. E a gente vai almoçar aqui, ó, no Marino Broth Cheesecake, pra comer a famosa comida cheesecake da Filadélfia. E é bem legal aqui conversar um pouquinho pra vocês. Ó, tem vários sabores, acho que eu vou pedir aquele ali, o original, ó. E fica dentro de uma galeria, ó. Que tem comida aqui desse lado e do outro lado. Gente, chegou a nossa comidinha bem rápido, eles fazem na hora. E eu pedi um cheesecake original com french fries com batata. E a Drica pediu um com onion ring. Com queijo. É, 3 queijos e onion rings. 3 queijos e cebola? É. Tá. Partiu comer, tá com uma cara ótima. Gente, acabei de provar aqui e é bem gostoso, muito bom. Mas olha, é sanduíche com carne. E queijo. É, queijo. A minha hostess tava falando, tu tem que comer. Eu, ah, não sei. Vamos ver. Mas é muito bom mesmo. É típico aqui da Filadélfia. Gente, terminamos de almoçar, como vocês podem ver, e agora a gente tá indo aqui, ó, no Independence Square, onde tem vários edifícios e monumentos históricos aqui da Filadélfia, Independence Natural History Park.
E eu vou mostrar um pouco pra vocês da região. O dia tá muito lindo, tá um ventinho. Tá fazendo 20 graus, só que tem um sol. Então a gente vai tirar umas fotos aqui, vai explorar. Tem o Liberty Bell também, que a gente vai ir. Tem o Congress Hall. E aí eu vou mostrar tudo pra vocês. No céu. Aqui. Olha, gente, estamos aqui no parque. Tá bem tranquilo. Ó. Ai, que dia lindo. Gente, estou chegando aqui na estátua de Barry, John Barry, que foi um comandante famoso, comandante naval irlandês da Filadélfia. E ela fica localizada aqui, ó, no centro do parque, Independence Natural Historical Park. Não sei se dá pra ver por causa da sombra, ó, deixa eu botar uma luzinha aqui. Gente, estamos aqui fazendo rios e é foto e é vídeo e a gente não para. Não para. E tem um monstro ali atrás, o policial, ele tá aparecendo em todos, vai ficar famoso. Todos. Estamos aproveitando Filadélfia, os pontos turísticos. Gente, estamos passando aqui no Independence Hall, que é um ponto turístico super famoso aqui na região, porque foi aqui que foi assinado a Declaração da Independência em 1776 e a Constituição em 1787. E logo lá na frente tem a estátua de George Washington. Gente, estamos aqui no Independence Hall, um local super turístico e super importante para os Estados Unidos, porque além de ter sido assinada a Declaração da Independência, ele foi sede de 3 ramos do governo colonial no estado da Pensilvânia. Gente, depois do Independence Hall, é bem legal esse lugar, porque como eu falei pra vocês, é muito histórico, tem muitas estátuas. Tem a estátua lá na frente do George Washington, primeiro presidente dos Estados Unidos. E agora a gente tá pegando uma fila pra ver o Liberty Bell, símbolo super famoso da liberdade e do abolicionismo. Ó, gente, pegamos aqui uma filinha para o sino da liberdade. E pelo que tá escrito aqui, é só 15 minutos agora pra entrar lá dentro. É um lugar muito legal. Essa região aqui, na verdade, inteira do Independence Historical Park, desse parque da Independência, é repleto de monumentos, de estátuas, de edifícios históricos e museus. É bem legal e de, ó, tá muito agradável. Ó, gente, estamos entrando aqui no Liberty Bell e a gente vai passar agora para uma sala de segurança, detector de metais, para depois chegar na parte do Liberty Bell. Ó, gente, passamos pela sala de segurança ali e agora começa tipo de um museu sobre a história do Liberty Bell. É bem legal, conta desde o início, o símbolo da liberdade. Bem legal, aí tem tipo uma linha do tempo aqui, ó. E aí, mais lá pra frente, que eu lembro que tinha telões, explicativos e depois lá no fundo, sino. É muito legal esse lugar aqui. Olha o sino aqui, gente. Que legal. Ó, foi criado pela democracia, ó. Ah, das mulheres, olha que legal. E aqui o Martin Luther King. Olha aqui, ó. Muito significativo símbolo da inteira democracia do mundo. Dalai Lama e Nelson Mandela. Gente, como eu falei pra vocês, esse sino é muito, muito representativo para a história da democracia dos Estados Unidos, da Pensilvânia, porque representa a liberdade e o abolicionismo. Ó, gente, esse é o famoso sino da liberdade. E dá pra fazer a volta aqui
Ele não tem uma fila única, é só chegar e tirar foto. Eu lembro que da outra vez eu tirei desse lado aqui. Eu até achei que ele fosse maior, mas não é tão grande. Agora estamos indo para o nosso próximo ponto turístico, Bessie Ross Hall. E mais fotinhos, mais vlogs, a gente tem mais três pontos turísticos. Depois a gente vai ver o que a gente vai fazer. E agora a gente vai nesse ponto turístico aqui, ó, que é a casa da Bessie Ross, que foi a criadora da bandeira dos Estados Unidos. Ela foi uma artesã e costureira e já produziu bandeiras durante mais de 50 anos do governo. Essa casa aqui, ó, Bessie Ross House. Aqui, ó, gente, Bessie Ross House. Olha que legal. Outra parte histórica aqui da Filadélfia. Aí tem tipo uma pracinha aqui com umas mesinhas, bandeira. E ali tem tipo um museu antigo para comprar coisas. Que calor! Gente, aproveitamos para sentar aqui. Caminhamos. Tô cansada. Caminhamos e o sol também deixa mais cansativo ainda. A gente vai descansar um Gente, pouco. Olha só que linda essa vista aqui. É do skyline da Filadélfia, ó. E aqui, ó. Cadê meu dedo? Aqui. Fica o One Observation Deck, que é o famoso observatório da Filadélfia. Mas não iremos, porque está fechado, infelizmente. Gente, do nada, paramos aqui, estamos passeando e eu notei que tem muita comida e loja asiática. E aí eu olho assim, ó, Chinatown, olha que legal esse arco. Muito bonito. E agora a gente está indo para lá, para o Wheeling Terminal Market. Gente, paramos aqui no restaurante na Chinatown. E a Drica vai comer um sorvetinho, sorvetão. Vou mostrar pra vocês o prato. Olha, gente, o tamanho. É manga? Manga. Gente, estamos chegando aqui no Virion Terminal Market. Mal dá pra ver o letreiro, porque tem essa obra. Meu Deus, tá lotado. Reading Terminal Market. Gente, tá lotado. Gente, estamos aqui no mercado Reading Terminal Market. Aqui, o mercado mais famoso da Filadélfia. E eu quero ver algum lugar pra comer um sorvetinho. Tá bem quente. E hoje o dia combina com sorvete. Ah, acho que pode ser esse aqui, ó. Acho que vai ser aqui que eu vou pedir o sorvete, só não sei o que ainda. Gente, acabei de pegar aqui esse sorvetinho, vou experimentar, tá com uma cara ótima. E eu peguei de chocolate e vanilla, 8 dólares. E eu peguei a cascona, que é maior, então vem mais. Gente, vou gravar um pouquinho mais pra vocês do que tem no mercado. Aqui, ostras, frutos do mar. Deixa eu ver. Comida asiática. Aí aqui tem um mini mercadinho. Olha, aqui tem vários tipos de queijo, olha. Frio, salame. É bem cara de mercado público mesmo, ó. Eu tô vendo lá atrás lobster. Aqui, loja, acessórios. Carnes, frangos. Hot rock, café.
Que lindo! Essa guitarra. Olha o Hard Rock Café, que coisa mais linda. E tem essa guitarra aqui que gira bem na entrada. Pra lá? E agora a gente vai pra lá. Federica quer ir numa CVS. Depois a gente vai no Benjamin Franklin House. Gente, estamos passando aqui em frente ao Benjamin Franklin House. Esse edifício histórico aqui na Filadélfia, em homenagem ao diplomata estadunidense e o primeiro embaixador dos Estados Unidos na França, Benjamin Franklin. Ele também assinou a Declaração da Independência nos Estados Unidos, a Constituição de 1787, e foi um dos líderes na Revolução Americana. Gente, acabamos de pegar o carro e agora vamos ir no Airbnb descansar, tomar um banho, porque olha, caminhamos muito. Turn right onto Market Street. Não paramos hoje. Gente, acabamos de chegar aqui no Airbnb. E ó, a gente alugou esse quartinho aqui. Cadê a luz? Ó. Aí é bem aconchegante. Só uma cama pra dormir, que é o que a gente precisa. Aí tem ali um armáriozinho, uma mesinha. Aqui minha mala, minhas coisas. E aqui o banheiro. E aí, cada andar, ele aluga pra uma pessoa diferente, né? Pra grupos de pessoas. Bem ajeitosinho, banheirinha. Bem legal. Gente, acabei de tomar um banho e agora é descansar, porque amanhã também tem mais atrações. Talvez a gente coma alguma coisa depois, a Drica tá editando. Cansada também, estamos cansadíssimas, porque a gente caminhou muito, a gente fez tudo caminhando, mas agora é descansar, dormir aqui no Airbnb, que amanhã tem mais. Então, ó, já sabe, se você gosta desse tipo de conteúdo, inscreve aqui no canal, deixa seu like, compartilhe e até o próximo vídeo. Deixe seu like, se inscreve no canal e até o próximo. Blogueiras, até amanhã. Beijo.